de volta no Antenados na geral. Olha que palavra foi falada pelo pastor Max aqui, debatido no último bloco, sobre a questão do medo. Ele te causa uma cegueira espiritual. Eu estava falando aqui, até testemunhando, eu já passei por situações na minha vida de uma maneira e eu tive tranquilidade de resolver. Elas vieram de novo da mesma maneira, não foram mais intensas ou menos intensas, do mesmo jeito, e eu já tinha experiência de ter passado antes por essa experiência, mas eu me desesperei. Porque é aquilo que falou, às vezes, por exemplo, aquela questão do que a gente está falando das ondas, necessariamente isso já é uma questão de interpretação minha, tá? Não está no texto. Mas eu posso entender que foram ondas que ele já tinha enfrentado antes, a questão é que tinha algo que não era natural ali no meio. É um medo que nos causa cegueira. A gente fica com medo, não sabe para onde seguir, não sabe para onde está Deus. E aí que é complicado. O medo e não o temor, eles nos cegam, né? O temor nos aproxima de Deus. O medo nos distancia de Deus. E outra questão, eu estava até falando com o pastor Rafael aqui, agora, que a gente está conversando aqui, a questão de quando Pedro ele vai andar por cima das águas. O medo não deixou ele acreditar que era Jesus que estava vindo andando. E quando ele fala assim, se é tu mesmo, faz eu andar por cima das águas. Ele foi andando. Mas daqui a pouco ele tirou os olhos de Jesus e começou a olhar para a tempestade, para o mar. O medo tomou conta dele. O medo era tão grande que eles pensaram que era um fantasma. Ou seja, eles já estavam apelando para o sobrenatural, mas com muito temor, com muito medo. E aí que ele desafiou. É todas as vezes que nós estamos falando de medo, nós estamos falando de temor. Não é, mas é um sentimento volátil, mas não é volátil, mas é isso que eu estou falando. Mas é uma linha tênue, né? O medo quer suprimir o temor. Por exemplo, eu vejo com medo. Primeiro é um fantasma, estou com medo. Daqui a pouco, não é Jesus. Temor. Estou andando sobre as águas. Aí eu olho para cá, estou com medo de medo. Estou vendo Jesus a fundo. É uma linha tênue. Não, mas é isso que eu estou falando, pessoal. Ai, mas eu sou crente, estou com muito medo. É natural. Né? Claro que você tem que lutar, mas é potencializado demais. Quem afoga o outro. E é bom dizer que Pedro, quando afundou, ele gritou socorro. E imediatamente diz a Bíblia que Jesus estava lá. Então, até mesmo nessa tua trajetória, e surgiu esse medo, quando ele vai estar lá para te socorrer. É bom nós citarmos bem isso, porque ele esteve lá e levantou Pedro. E vou te dizer mais uma coisa, quem estava no barco assistia Pedro andando, e ao mesmo tempo depois assistia o Pedro afundando. Né? Eu gosto de fazer muito essa analogia, porque o que acontece? Às vezes, dentro do nosso ministério, da nossa chamada, nós temos pessoas que estão nos observando. Né? E essa torcida, muitas das vezes, a maioria são contra. Afunda. Tem uma torcida boa para isso, né? E Deus nos permite passar por isso. Eu acho muito interessante. Para exatamente vir um socorro. Que não somos nós que estamos andando, mas é o poder dele. Uma coisa que é interessante. Fazer ele voltar com ele no barco, e reconhecer que o Senhor é Deus é tremendo. Como a gente estava falando sobre a questão espiritual voltada ao medo. O mundo que nós vivemos, extremamente acelerado, não faz com que os jovens sejam jovens antes de ser jovens. Entendeu? Eles têm que se adequar a uma sociedade, a um grupo, a um seu grupinho, para poder se identificar no meio do seu grupo, se mutilam e aí ficam frustrados, e aí ficam com medo. Medo de pertencimento. Medo de ser aceito, medo de ser aceito pelos pais, medo de ser aceito no grupo, ser aceito na igreja, nós que somos da comunidade da fé, de cristão, né? E aí começa todo mundo a ficar freado, e aí intenta para a alma. Por que tem tanto suicídio hoje? As pessoas estão totalmente frustradas, porque o foco delas é atender o desejo de fora, não dele próprio, talvez nem atender o desejo do Senhor. E aí eles ficam com medo de frustrar os outros. E aí tem jovens, adolescentes, se mutilando, que agora virou uma modinha, é uma doença da alma, se cortar todo. Para quê? Para poder se sentir, porque as pessoas querem livrar a dor da alma, quer abrir o peito, como ela não vê algo palpável, tenta se matar, se mutilar. E lembrando que tem alguns que se matam por medo de não ter mais condição de dar à família o que vinha sempre tendo. Tipo, ou de encarar a sociedade. Empresários, pessoas que tinham um alto nível de vida e davam tudo de melhor para a família, e de uma hora para outra, uma tempestade da vida foi, quebrou ele, e ele, por medo de não conseguir enfrentar aquilo, ele decide tirar a vida dele e tirar a vida da família inteira. Um rapaz de 32 anos, formado em farmácia, ganhando um salário de 9 mil reais por mês na cidade do Paraná, cometeu suicídio, porque ele começou a ver que as pessoas não o amavam e ele se sentiu fora da realidade da sociedade. Ele cometeu suicídio. E você percebe o quanto esse medo ele gera sempre, essa morte. E diabo, eu vou dizer uma coisa aqui, eu sou neto de pastor da Assembleia de Deus, pastor Hades, da Assembleia de Deus de Bangu, e fui nascido e criado no Evangelho pela misericórdia do Senhor. E hoje eu vejo que nós pastores, estamos com uma missão extremamente difícil,
porque nós estamos pegando situações muito complicadas, onde transcende apenas somente nós pregarmos a palavra, mas temos que exercer funções muito além disso daí. Temos que ser pai, temos que ser amigo, temos que ser o pastor, temos que ser um psicólogo, temos que atuar literalmente na vida das pessoas, porque o negócio parece que está estreitando, né? O mundo já não precisa nem falar do mundo, mas você está assistindo um cenário mundial aí, né? Então hoje você percebe que é um acelerar desse sentimento na humanidade do medo. O pastor citou bem que o Rio de Janeiro é uma escola para isso. Sim, né? Então, esse sentimento de medo, inclusive no próprio, nós chamávamos de juniores, adolescentes, que hoje já estão quase que jovens, né? Começam aos 12 anos já se sentindo... E 12 anos já sendo mãe, né? E você quer... 12 anos já são mãe, então é complicado. Você quer ver um exemplo de medo assim, que acaba boicotando a gente? Uma coisa assim, bem assim, simples. Quem tem medo do escuro? Ele pode apagar a luz todinha. Ele consegue enxergar no meio do escuro alguma coisa que não existe. É algo assim que é impressionante. O medo, ele boicota. A gente se auto-boicota por causa do medo. A gente deixa de fazer certas coisas por causa do medo. Por algo que às vezes que não existe, mas que na nossa cabeça a gente bota aquilo que existe e o Satanás, o inimigo... Quando existe, mas tem possibilidade. O elevador pode cair, o avião pode cair, eu não vou andar de avião. E cauteriza a mente da pessoa. Ontem eu estava vendo uma mensagem que agora me veio também, elucidou aqui, tem tudo a ver com isso. Tinha um pastor que estava falando sobre tatuagem da mente. Que ele fala, uma pessoa quando vai fazer uma tatuagem... Bem, né? Não, mas você quando faz uma tatuagem e bota a marca fora, é porque ela já pensou e já está tatuada na cabeça. Então, se eu vou tatuar a minha mulher aqui, é porque ela já está tatuada na minha mente. E ele fez toda uma coisa... Porque isso... O medo, de alguma forma, é uma tatuagem na mente, porque cauteriza. Quer ver uma coisa que não necessariamente é um medo ruim que leva ao inferno, mas eu vou falar de uma experiência pessoal de família minha. Eu tenho uma avó que já é falecida, Ruth Doris Lemos, fundadora do Instituto Bíblico das Assembleias de Deus, como é o primeiro instituto teológico da Assembleia de Deus no Brasil. São missionários americanos. Eles viveram nos Estados Unidos durante a Guerra Fria. Guerra Fria era o seguinte: a qualquer momento vai cair uma bomba nuclear e você não vai ter tudo cheio de radiação, as pessoas vão morrer porque não vai ter comida, vai estar tudo contaminado. E as pessoas viviam com bunkers e viviam, tipo assim, sempre tinha comida estocada, alimentação para pelo menos 6 meses. Passou a Guerra Fria, ela fez a missão, veio para o Brasil. Se você fosse na casa dela, ela faleceu uns 4, 5 anos atrás. Tinha comida para um ano. E ela estava no Brasil, economia boa, para um ano. E ela, todo dia, ela amava comprar geleia. Sério, eu contava, abria a geladeira, eu não estou mentindo, ela gostava muito de geleia, tinha uns 20 potes de geleia, não estou mentindo. E você ia na despensa, tinha mais uns 30, 40. Todo dia ali, comprava pote. Por quê? Não que seja mais... O medo, de alguma forma, que você vive, cauteriza a sua mente. E você vive condicionado àquilo. Exato. Claro que, graças a Deus, para ela comprar muita comida, algo que é bom. Mas para muitas pessoas, você não presta, você não vale nada. Você foi filho de uma prostituta com um cara que nem sabe quem é seu pai. Pessoas que crescem nessa condição, meu irmão, o diabo vai e quer tatuar a mente delas. E depois, meu irmão, a gente fala, mas por que que cometeu suicídio? Por que que é isso? Porque se você for estudar o que está tatuado na mente pelo medo daquelas pessoas, meu Deus do céu. Mas deixa eu passar um pouquinho, que eu preciso ler aqui um internauta que mandou a seguinte mensagem para a gente. Gostaria de saber se posso ter medo de morrer. E ao mesmo tempo eu já sou cristão. Eu realmente acredito em Deus e Ele está no céu, mas eu tive um monte de problemas e ainda estou com problemas complicados de saúde. Ou seja, parece uma pessoa que luta, está na beira. Né? Então não é uma pessoa, estou com medo. É uma pessoa que está vivendo o dia a dia de... Estou com doenças graves e para ser honesto, eu tenho muito medo de morrer. Eu sei que eu não deveria me sentir assim. Coitada, ainda sente culpa, né? Além de sentimento de morrer, porque se culpa de sentir, de ter esse sentimento. Mas ele falou assim, não consigo pensar em outra coisa. Estou pecando? Qual o nome dele? Ele botou como W-E, as iniciais. W-E. Desde a queda adâmica, o homem nunca foi programado para muitas coisas. Uma delas é de morrer. Ele não foi concebido para morrer. Ele não foi preparado para morrer. Ele não foi preparado para perder. Nenhum homem foi preparado para perder uma esposa, para perder um ente querido, para perder seu emprego. Ele foi para ter, ser, conquistar. Essa era a missão do Adão. Depois da queda adâmica, vieram as consequências do pecado, assim como todo pecado gera consequências, que o pastor falou. Mas algumas programações originais que nós temos, eu digo programação para ficar um entendimento mais fácil, não mudaram. Você pode pegar o melhor psiquiatra do país, do mundo, o melhor psicólogo do país, do mundo. Se morrer um ente querido dele, ele vai sofrer muito. Até sistematizam a dor, que é o luto, que são os 5 estágios do luto. Qualquer pessoa que perde o emprego vai sentir dor. Então, medo de morrer
é um sentimento extremamente natural. Me assustaria muito se você não tivesse o menor temor sobre isso. É claro que eu tenho entendimento, como o pastor falou, que não tenho o menor medo de morrer, assim como eu conheço pastores que tinham fobias absurdas sobre a morte, e hoje ele tem a maior tranquilidade, porque ele quer estar lá na casa do pai, ceando com ele, onde o pecado não pode tocar. Mas isso é um sentimento natural. O que preocupa é a culpa. Não, pois é, que é o meu medo, mas é porque também a grande questão é que o medo de morrer não é um sentimento isolado, porque geralmente eu falo assim, beleza, vou morrer, não tenho medo. Cara, mas eu tenho uma filhinha com 1 ano e 7 meses, eu tenho uma esposa, eu tenho... Quando você começa a somatizar um pouco das pessoas que vivem ao seu redor, você fala, que medo de deixar a minha esposa só, minha filha. Então, assim, é aquilo que você falou, não é algo natural, assim, é natural o sentimento, tá, querido? Não sinta culpa, porque isso, pra mim são dois sentimentos complicados, né? O medo com a culpa quebra ele. Eu acho que o maior problema disso, André, foi os ensinamentos errados que nós tivemos há muito tempo atrás. Primeiro ensinamento, no céu nós não vamos conhecer ninguém. E esse era o ensinamento que a gente veio recebendo durante anos, que a gente vai chegar no céu, a gente não vai conhecer ninguém, porque a nossa memória vai ser apagada. Então isso gera em nós uma angústia tão grande, porque tipo assim... Poxa, eu quero minha filha, minha família. Eu quero minha filha, eu quero, tipo assim, eu quero ver, eu quero conhecer, eu quero abraçar. Então isso em nós é uma dor muito grande, porque tipo assim, a gente está aqui, a gente, pô, se ama, se gosta, abraça, conversa, troca uma ideia... Pô, e aquela sensação, tipo assim, de nunca mais, nunca mais... O céu é isso, né? É um pouquinho do céu isso, não é? Essa convivência que a gente tem, amorosa. E eu creio, André, eu creio que nós vamos se conhecer. Porque a Bíblia fala que naquele grande dia, você vai saber o cântico de Moisés. Como é que você vai saber o cântico de alguém se você não sabe quem é a pessoa? Você vai saber quem é Jesus. Porque se a pessoa chegar no céu, alguém fala assim, isso aqui é Paulo, tu... Beleza, e aí, legal? Eu quero conversar com o apóstolo Paulo, sentar lá no céu. Apóstolo Paulo, me conta aí, como é que foi aquela que você passou no naufrágio lá e conseguiu saber? Como é que foi aquele negócio que a cobra te mordeu lá e tu saiu? O povo cai naquele, deu um novo nome. Mas deixa eu só colocar uma coisa acerca do sentimento de medo para com a morte. Eu acho que um dos, sem dúvida, a família, deixar a família, tudo isso realmente resulta nesse sentimento. Mas eu acho que o sentimento principal disso aí é o medo de sofrer para morrer. Também. Mas toda morte gera. Incondicionalmente. É verdade, é complicado. O povo quer morrer dormindo. É complicado. Mas é agonizante. É o que é complicado para a família. É complicado. A questão, não vou nem entrar em eutanásia, mas isso. O cara não está sofrendo muito. Às vezes é pior você ver o sofrimento do que a morte. Senhor, a gente já... Eu já orei por pessoas queridas minhas que estavam sofrendo antes. Falei, Senhor... Leva logo, Deus, porque ninguém quer ver. Tá matando quem tá à volta. Nos culpa um pouco. Deixa eu fazer o seguinte, posso lhe cortar? A gente vai para o rápido break, a gente estendeu um pouquinho. Depois a gente volta falando um pouco ainda sobre. É errado sentir medo de morrer. E aqui eu parafrasei um pastor que, aqui do Rio de Janeiro, eu não lembro propriamente o nome dele, que foi um pastor que falou isso, mas ele estava muito doente, Deus usou ele muito em cura. E pessoas perguntavam ele, mas vem aqui, você curou tanta gente, Deus não vai. E ele estava já com câncer terminal e tudo. E nas últimas oportunidades que ele teve de falar com a igreja, ele falou o seguinte: olha. Eu estou em paz, sei para onde vou. Agora de duas uma: ou Deus me cura e vocês verão a glória de Deus, ou Deus me leva e eu verei a glória de Deus. Vamos rápido break, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, o Antenados volta já já.